Bom, e aí pessoal, beleza? Quem fala é o Gabriel, trazendo aqui para vocês mais um vídeo, né, da saga do Robert Neville no Project Zomboid. E bom, como eu falei para vocês, finalmente eu consegui, né, no episódio passado, upar aqui os 7 níveis de carpintaria necessários para construir o coletor de chuva, já que a nossa, aqui nosso mundo já ficou sem a como é o nome? Já ficou sem água encanada, né? Então, caramba, tô com uma névoa fedorento aqui. Já tem um zumbinho vindo aqui. Vem pra cá, bora aqui, galera. Bora. Consertei aquele meu martelinho. O martelinho já. Aquela meu facão que tinha. Tinha duas fitas, fita adesiva, né? Esse aqui, ó. SOG, fari, tanto, machete. Eu consertei ela com duas fitas adesivas lá. Então, já vou poder usar ela mais um pouco. Ela é muito boa. Bom, eita, tá dando aquela travadinha básica, né? De quando a gente inicia o mundo. Ó, tem bastante tábua ali pra quando a gente precisar construir, ó. As tábuas já estão ali, ó. Só pra gente pegar. Que a gente vai precisar pra fazer esse sistema aí de da água encanada? A gente vai precisar saco de lixo para poder construir os coletores de chuva e uma chave de tubo. Por quê? A chave de tubo é o que é necessário para ligar o sistema na pia, entendeu? Então, eu vou ter que ir atrás aí dessas coisas. Deixa eu até abrir o mapa aqui rapidinho. Ó, já explorei esses lugares aqui. Eu tenho que dar uma olhada aqui nessas casas aqui, ver se eu acho chave de tubo e tal. Eu acredito que eu vou achar chave de tubo nessas casas com garagem. Mas eu acho que eu vou dar uma explorada nessas casas aqui. Eita, o cara gritando aí de fundo. Aqui é um posto de gasolina, se não me engano. Eu tenho que fazer essas marcações aqui no mapa ainda. Beleza, eu vou dar uma procurada aqui. No decorrer aqui da gameplay, eu vou mostrando pra vocês o que vai acontecendo, né? Porque essa parte aqui. Essas partes aqui de exploração geralmente é bem monótono, né? Na verdade, dependendo do que acontece, né? Não sei. Enfim. O que é isso aqui? Fones de ouvido. Porra, eu acho que eu esqueci. Foi minha mochila lá. Pera aí, vou dar uma voltada aqui rapidinho. Vou pegar minha mochila. Caramba, já fiquei com fome. Beleza, voltei aqui. Vou pegar minha mochila. Vou usar essa mochila aqui. Não vou usar mais aquela de escalada, não. Eu achei que descaracterizou um pouco o personagem, sabe? Eu acho que combina mais com ele, com o Robert, usar esse tipo de mochila aqui de uma alça só, sabe? Então eu vou continuar usando essa daqui. E aproveitar que eu tô aqui, o embalo, né? Vocês perguntam, algumas pessoas perguntaram, ah, por que eu pego tantos relógios, câmera profissional, fone de ouvido? Por que eu pego esses itens? Porque eu vou usar eles para desmontar, galera. Ó, mostrar aqui para vocês para upar elétrica. Vou precisar pelo menos upar 2 níveis ou um nível mesmo de elétrica e já tenho até upado aqui 3 de mecânica, né? Eu preciso desses níveis para poder começar a fazer ligação direta nos carros, entendeu? Para mim, a elétrica só tem essa serventia: fazer ligação direta e ler o livro lá dos geradores. Por enquanto, a elétrica não é tão útil assim no Project Zomboid, assim, pelo menos para mim, pro meu estilo de jogo, né? Enfim. Ó, vamos aqui desmontando, vocês vão ver aqui o quanto já vai upando de elétrica. Ô, porra. Vou desmontar logo esses relógios aqui, porque eles ficam despertando de vez em quando. Ó, desmontar todos os relógios, ó. Vamos ver quanto é que vai upar lá, ó. Tudinho, ó. Pou, pou, pou. Olha lá, elétrica. Vai, vai, vai. Upou um. E só com relógio. Tô falando pra vocês, cara, vale muito a pena vocês. Juntar todos esses relógios digitais, ó. Vou upar 2 níveis fácil, fácil aqui de elétrico. Vou até que dar uma parada aqui. Ó, 2 níveis. Rapidinho, cara. Muito rápido. E esse relógio não para de tocar aí. Beleza. O que que eu vou fazer? Vou ver se eu tenho. Vou ver se eu tenho um outro livro de elétrica ali, rapidola, né? Vou até ver aqui se eu tenho elétrica 2, que eu já leio e já upo mais um pouco, né? Aproveitar o embalo aí. Elétrica volume 5. Putz, eu não tenho, cara. Tem uns negócios aqui, uns livros. Tá, beleza. É isso mesmo. Tá, eu consegui upar elétrica, 2 níveis de elétrica. Quando eu conseguir pegar mais livros, né? Eu upo o resto. Mas por enquanto vai ser isso aqui mesmo. E esse negócio aqui, esse alarme tá enchendo a porra do saco. Beleza. Vou guardar essa chave de fenda aqui por enquanto. Vou comer alguma coisa e agora vamos sair, né? À procura dos nossos objetivos aí. Vou até comer tudo aqui. Logo, essa névoa aqui tem que passar, cara. Bom, eu vou dar uma olhada nessas casas aqui, ó.
Vou levar essas quatro casas aqui, vou passar para essa outra casa daqui, e de quebra já vou logo ali nos livros, ali de novo, porque eu acho que eu deixei livro para trás. Eu não estou me lembrando se eu deixei livro para trás. Custa nada passar lá rapidinho, né? Eita, veio. Caramba, veio uns zumbis aqui, hein, atrás de mim. Estão migrando, cara, eles estão migrando, esse que é o problema. Matei. Cara, essa machete é muito boa, né, cara? Eu tenho que continuar com ela até onde der. Consertando ela, porque ela é muito boa, mano. Olha isso. Monstro demais. Mapa de West Point, eu já tenho. Que é isso aqui? Jaqueta de voo sem mangas. Não, não tô querendo isso aqui, não. Beleza, vamos lá. Aí, galera, acabei de achar aqui mais uma arma de fogo aqui, ó. Rifle de caça, um carregador e duas caixas de munições. Eu vou levar aqui. Até agora, o que eu achei de bom foi isso aqui, né? Nessas casas aqui, né? Mas sigo aqui, continuando, explorando aqui. Já tô... Deixa eu olhar aqui no mapa. Já estou nessa segunda casa aqui. Vou até marcar um X aqui nessa outra, que eu já explorei essa daqui. Beleza. Sigo aqui, continuando na exploração. Aí, galera. Eu achei aqui... Não achei ainda a marreta, né? Mas explorando aqui, eu achei um negócio bem engraçado aqui, cara. Olha, eu achei esses dois zumbis aqui, ó. Com esse chapéu de alumínio na cabeça. Achei muita graça, cara. Pelo visto, né? A proteção aí contra os alienígenas, né? De ler a mente deles não funcionou. Porque, na verdade, não foi um apocalipse alienígena. Foi um apocalipse zumbi. Caraca, deixa eu até botar esse negócio aqui no Robert. Aí, ó. Ai, cara, por que eles colocaram isso no jogo, cara? Ficou muito engraçado. Pois é, galera. Eu não achei ainda a marreta, mas eu acabei de entrar aqui numa garagem, ó. E olha o que temos aqui. Um gerador, galera. Um gerador. Isso aqui vai ser muito útil. Vou até tentar levar logo pra nossa base, né? Isso aqui vai ser pesado pra porra, mas eu vou levar assim mesmo. Ai, caramba. Tá, bom. Foi isso que eu queria mostrar pra você, né? Eu achei muita graça disso aqui, tá? Então eu vou deixar isso aqui lá na base e já volto. Bom, galera, depois de rodar, explorando aqui, eu tive que mudar aqui os planos, ó. Eu explorei toda essa área aqui. Tem até um gerador ali, que eu achei mais um outro gerador. Eu explorei pra ali. Eu tentei explorar pra essa área aqui, mas as garagens aqui são diferentes. Elas só são de uma porta, então elas estão trancadas. Enfim, percebi o quê? Que eu ia perder muito tempo só procurando a marreta, né? Tá, que é um item que eu ia facilitar a minha vida, porém, eu vou deixar pra achar aí na sorte, eu vou mudar meu plano. Como é que eu vou fazer o sistema aqui de ligação? Inclusive, ainda, além da marreta, ainda tenho que achar a chave de tubo, né? Eu acredito que eu vou achar melhor essa chave de tubo explorando aqui por meio da cidade aqui, dando um jeito aí de pias industriais, às vezes tem chave de tubo. Enfim, como é que eu vou fazer o início dessa ligação aqui do coletor de chuva? Eu vou fazer uma escada, né? Eu vi que eu posso construir já uma escada. Então eu vou fazer uma escada. Aí eu faço o segundo andar, faço um piso. E do piso eu já consigo botar aqui, ó. A pia, ela tá nessa direção bem aqui, ó. Pega aqui, vou até botar aqui, ó. Caminhar. Ela tá nessa direção aqui da janela. Conta 1, 2. Ela tá bem aqui, ó. Nessa direção aqui. Então eu vou ter que pegar aqui. Carpintaria, escadas de como é o nome disso aqui? Castanha, né? Enfim. Só que o que eu não tô conseguindo fazer é virar essa escada ao contrário, entendeu? Só fica nesses dois sentidos aqui, ó. Não sei por quê. Devia ter outro jeito aqui de virar essa escada de outro jeito. Pera aí. Ó, só vira pra lá e pra cá, ó. Estranho, né? Devia poder virar ao contrário também. Tá, deixa eu ver como é que eu vou fazer. Vou ter que fazer pra cá, então. Vai ficar meio escroto, mas beleza. Aqui, não. Tem que ser bem aqui. Construir essa escada bem aqui, então. Pô, nada a ver. Devia poder fazer de outro jeito, né? Mas fazer o quê? Fazer assim mesmo. Aí, ó. Daqui a escada, né? Aí daqui, galera. Daqui eu vou construir o piso, entendeu? Será que aqui eu caio? Acho que eu caio, né? Ah, não, tem um piso aqui, ó. Daqui eu construo mais os dois pisos pra cá e deixo bem na direção da pia. Vou já pegar ali mais tábua e já eu faço isso aqui, ó. Se bem que já vai dar
18 horas, né? Já o zumbi vai começar a correr. Tem que ficar de olho nisso. Mas eu resolvi mudar o plano para poder dar uma acelerada, sabe, na série, porque senão eu ia perder muito tempo, muitos episódios, muitas coisas, só explorando para pegar uma marreta, assim, porra, pra mim não ia compensar, não. É, nem se eu estivesse jogando normal, eu faria isso, assim, tipo, normal que eu digo, sem ser gravando série, né? Deixa eu matar esse zumbizinho aqui. Ficar de olho que eu ainda tenho mais uma hora aí, né, pra fazer as coisas antes de zumbis começarem a correr. Tá. Vou ali. Eu acho que eu tô precisando também achar mais um saco de lixo, que eu ainda não achei. Mas eu acredito que se eu for lá pra cidade ali grande, eu vou achar bastante saco de lixo. É, beleza. Eu também tô com um projeto aqui de tentar ver se eu cerco aqui essa área da minha casa, né? Porque de vez em quando fica aparecendo um zumbi bem enjoado. Então eu vou dar uma cercada aí. É, tá aqui, ó. Pisos. Pisos de madeira. Cadê aqui? Que é isso aqui? É, piso de madeira mesmo. Beleza. Ó, faz aqui um piso. Beleza. Faz outro aqui. Eu acredito que tá na direção já, hein? Deixa eu ver se já tá na direção. Ó, vamos contar dessa ponta aqui. Ô, caramba. Ó. Tá aqui, ó. Caminhar, né? Caminhar até... Pra medir aqui, ó. Direção da janela. 1, 2. Beleza. 1. Esse aqui é o ponto da escada. É. Na verdade, eu construí até um piso a mais. É bem aqui. Tá. Beleza. Então, agora vai ficar pra eu achar esse saco de lixo. E eu construo aí Eu já tenho aqui, ó, 3 sacos de lixo aqui, né? Pra eu construir pelo menos um coletor de chuva. Deixa eu ver se eu não tenho nenhum outro guardado aqui. Acho que não. Já tenho que dar uma organizada aqui nessa minha base, que ela tá bem avacalhada. É, ainda tem... Ixi, tem que organizar muito isso aqui ainda, cara. Mas, por enquanto, o foco é conseguir achar esse saco de lixo. De quebra, eu achei ali o gerador, né? Dei muita sorte. Inclusive, já achei outro gerador, que eu já vou colocar ele provavelmente em algum posto de gasolina, pra quando acabar a energia já ficar de boa. Pois é, galera. Eu vou atrás desse saco de lixo, construo o coletor de chuva e já vai faltar só pra gente ligar ele, né, com a chave de tubo. Pronto, galera. Consegui aqui os sacos de lixo. Consegui saco de lixo suficiente para até conseguir construir 2 coletores de chuva. Mas eu vou fazer primeiro só um aqui, ó. Vem aqui em cadê? Carpintaria. Mobília. Plumbing. Tá aqui, ó. Large Rain Collector. Eu vou botar aqui nesse lugar aqui, ó. Vem nessa direção. Beleza. Aí eu desço bem aqui. Quando eu tiver a chave de tubo, eu venho ali na pia. Clico com o botão direito na pia. Aí vai aparecer, ó. Conectar cano de pia. Você precisa de uma chave de tubo para fazer isso, entendeu? Então, mas pelo menos já tô meio caminho andado. A chave de tubo já é bem mais fácil de encontrar do que uma marreta. Então isso daí já tá bem tranquilo em relação a isso. Eu vou até fazer mais uma aqui. Coletor de chuva. Eu acredito que a minha plantação vai ser aqui na frente mesmo da casa. Vou ter que depois limpar esses corpos aí, né? Mas eu vou... Cadê aqui? Não, tem que pegar mais uns sacos de lixo. Cadê? Saco de lixo, tá aqui. 3 sacos de lixo, mais 5. Cara, tem muito saco de lixo agora, cara. Bastante mesmo, 8 no total. Vim aqui, carpintaria, mobília, cadê? Plumbing, aqui, ó. Botar esse aqui, esse outro bem aqui. Pronto, agora eu tenho 2 coletores de chuva, bem tranquilo. Já tô com... na verdade, depois eu posso até pegar, né? Beirar aqui esse andar todinho aqui. Vim beirando aqui. E botar uma pia industrial aqui, botar outro coletor aqui. E enfim, galera. Outra coisa que eu quero mostrar aqui pra vocês é que eu matei um zumbi vestido com roupa do exército, né? Provavelmente um militar. Era um militar. E eu achei essa mochila aqui, então eu vou usar ela aqui. Já que o Robert, ele é um militar, né? Então eu acredito que faz sentido ele ter ou usar uma mochila militar, enfim.
Então eu tô usando aqui essa mochila militar. O que mais que eu achei aqui que eu quero mostrar para vocês? Cadê? Ah, isso aqui, ó. Achei uma Tactical Katana. Vou deixar ela guardada por enquanto. Vou continuar usando aqui essa minha machete, que ela é muito boa. E em resumo, é isso mesmo, galera. No próximo episódio, provavelmente eu vou estar começando o projeto de cercar aqui essa minha base, né? Pelo menos uma parte dela, assim, vou dar uma cercada. Pelo menos essa parte aqui, acho que da frente aqui, pegando aqui um pouco a linha lateral, para pelo menos ficar mais seguro, né? Essa parte aqui das janelas eu vou barricar dentro e fora, aqui dentro e fora, enfim. Provavelmente, ou eu construo esses muros, né, de madeira, ou então eu já começo a tentar. Opa, 18 horas, já tenho que voltar para minha casa. Tô chutando zumbi. Filha da puta, tá batendo ali. Enfim, ou então eu já pego procuro uma vara de sol, ou vara de sol já. Pronto, matei. Ou então eu procuro maçarico, né? Máscara de solda e tento upar metalurgia. E com isso eu já consigo fazer muros de metal, né? Acredito que muros de metal é bem mais resistente do que os muros de madeira. Então é isso, galera. Muito obrigado aí para quem me acompanhou. Não se esqueça de deixar o gostei. Quem não é inscrito no canal, se inscreva. Ative o sininho, porque isso é muito importante, ativar a notificação para os próximos vídeos. Então é isso. Encontro aí vocês no próximo episódio. Falou!